Olha que pássaro diferente. Vocês sabem o nome desse pássaro? Deixa aí nos comentários quem souber o nome dele. Você pode ver, ó. Quem souber o nome desse pássaro, galerinha, deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo, beleza? Olha lá, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, deixa o like. Eu vou estar assinando meu novo vídeo aqui, galerinha. Valeu, tchau. Deixa o like e se inscreva no canal.